cobrança de falta. Bicicleta, golaço! Faz o segundo com ousadia, com categoria, com maestria. Veja que a bola chega no peito do francês e ele de fora da... De Paul Jiménez. O que acaba de fazer Rooney é uma verdadeira obra-prima. Olha, reveja. Sensacional. Sem palavras para um golo desta envergadura, desta espetacularidade. Wayne Rooney a fazer um dos melhores golos da sua carreira, com toda a certeza, se não o melhor. É verdadeiramente notável a forma como dispara a meia volta num pontapé de bicicleta, meio de moinho, para dentro da baliza de João Arte, quando o... Falta contra Bain, cobre lá noruego. Aparece Hart, que não teve uma noite brilhante. Hart. Zlatan! Gol! Gol! Permítame, sueco, el tributo a los Stones. Gol de Zlatan. Tremendo gol de media chilena, impresionante, Dieguito, mire lo que hizo este animal. Usted me deja...